aqui da Camassa dentro da modernidade do século XXI, hoje, quinta-feira. Dia 18 de agosto de 2018. Aqui o blog Chiquitinha Maravilha, documentar a expressão da cidade de Camaçari, fundada pelo desembargador Tobias Garcês Pará e Montenegro, o patrício que foi fundar Camaçari a partir das últimas décadas do regime imperial. Aqui na avenida, né? Que dá acesso aqui ao Boulevard Shopping de Camaçari. Também o Atacadão. Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da vitória, Centro da Luz da Esperança. Documentário especial aqui na cidade de Camaçari, na modernidade do século XXI, com certeza. A pujante Camaçari, previsão do IBGE para 2020-21. Alcançar a mais de 500 mil habitantes do município de Camaçari. Já é a quarta população, quarto município e cidade, com certeza Camaçari vai ocupar, quem sabe, aí a terceira posição, perdendo para a Pensantana, com 800 e alguns habitantes a mais. Salvador, com 2 milhões e 900 mil habitantes, Feira, mais de 800 mil, Conquista com 341 mil habitantes, e Camaçari já beirando aí os 300 mil habitantes ou mais, na projeção do IBGE para 2020-21. Camaçari alcançar aí cerca de mais de 500 mil habitantes, com certeza vai tornar-se a terceira cidade populacional e município do estado da Bahia. Já é a segunda receita tributária de todo o estado da Bahia, com polo petroquímico de Camaçari, montadora forte, polo de serviço e comércio ativo em grande expansão aqui na cidade de Camaçari, com o Atacadão aqui já presente, sendo edificado o Atacarejo, ali na avenida Meu Chamado, sentido norte, sentido leste, com a via Parafuso, a BA-1535, aqui, essa BA aqui, e aqui no setor leste, crescimento dos bairros de Camaçari, que cresce rapidamente, se expandindo, com loteamentos e bairros que vão surgindo na Camaçari, século XXI. Esse sentido aqui da imagem vai para o sentido da Cascaleira e litoral norte da Bahia de Camaçari. Segmento de Atacadão e no varejo aqui na cidade de Camaçari, com a chegada do Atacarejo e o Açaí, né, que são parceiros do mesmo dono, com certeza vai tornar-se aqui um potência viva no segmento de Atacadão no varejo, com esses empreendimentos sendo edificados aqui na cidade de Camaçari. Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da vitória, Senda Luz da Esperança. Meu Brasil, é brasileiro, eu te amo. Meu coração verde e amarelo, Bahia, nossa terra amada. Hoje, quinta-feira, aqui na cidade de Camaçari, as margens da PA-535, a famosa via Parafuso, ligando o povo petroquímico de Camaçari, Alcia. Aí pega a cidade do Porto, vai incentivar a São Cristóvão, né? Pegando pela paralela, metrô, alta mobilidade, sensacional. Escoamento aqui da população que entra e sai para a cidade de Camaçari, cidade circunvizinhas. Pode também pegar aqui a PA-535 para tudo fazer o metrô, né? O metrô com os tipos, né? Deve ter. Pega a lição pistola, vem aqui até Camaçari e depois pode seguir adiante para Dias da. Então, eu vim na reta aí, na parafusa. Isso é botar aí, né, os projetos do governador de Costa ou outros governadores de Irão para poder